Fala, ligações com mais um vídeo e numa sexta-feira, né? E também hoje nós vamos ver no nosso parque glacial se o sacastodonte, nosso mamífero quadrúpede predador, está pronto para chocar. Mas primeiro eu vou coletar a carta, né? Vamos ver o que nós ganhamos. 2.000 de alimento, confere, de alimento para os herbívoros, alimento para os herbívoros novamente, e fangs, que seria dentes. Acho que eu já coletei mesmo. Então vamos lá para o nosso parque glacial. Se ainda der tempo nesse vídeo, o vídeo não vai ser tão longo. Então vamos lá. Esperar um pouquinho. E não demora muito, porque com as novas atualizações, o jogo não demora muito para carregar, como demorava antigamente. Aí, ó. Já carregou, vocês viram, né? Daqui passo para cá e pronto. Demora menos de 20 segundos. E temos uma promoção também que é o Amebelodon. Amebelodon, né? É um elefante pré-histórico. Então vamos ver se nós conseguimos. Põe nos comentários se nós vamos conseguir mais uma vez um mamífero da era glacial. Põe nos comentários. Vou dar um tempo de 10 minutos, começando agora. Bom, gente, passou, então vamos abrir. Não conseguimos, mas conseguimos um dinheiro. Tá aqui, mas é assim, né? Pelo menos para sustentar, conseguimos dois DNAs. Então vamos lá, deixa eu coletar aqui, né? Bom, gente, vamos lá de uma vez. Deixa eu ver. Ainda não, gente, ainda não. Aqui, ó. Ainda não carregou. Falta 24 horas e 26 minutos e 3 segundos. Bom, no próximo vídeo, o nosso sacastodonte vai aparecer no vídeo. Não se preocupe e espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal. Se inscreva no canal dos meus parceiros Fluxo Game e Full Games Brasil. Compartilhe nas redes sociais como Twitter e Facebook. E falou!